Fala, galera. Boa noite. Aqui é o Dr. Cababão. Entra aí no canal. Pra quem tá iniciando aí, como eu também, a gente vai se entendendo aí. Você pode deixar sua dica, seu comentário, a gente vai aprendendo juntos. Mas eu comprei esse. Comprei esses dois barrões ótimos pra castrar o bicho. Acho que ele dá uns 5, 6 quilos cada um. Pelo outro é sai por 125 um pelo outro. 250 os dois. Precisa só castrar e deixar os comer pra eles criar massa muscular. Daqui a um mês eu faço um vídeo mostrando eles pra vocês.